Pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, ó, ganhei um saco de rama de mandioca do seu José. E agora estamos aqui, vamos vendo para ver se ele planta, né? E aproveitando e falar para vocês que perguntam nos comentários de onde a gente é. Nós vamos no Goiás, Goiânia do Pé Rachado. Pessoal, eu tô ensinando essa moça aqui como é que eu planto mandioca. Você tem que pôr 2 pauzinhos no buraco. Você não pode pôr mais não, que dá muita rama. E outra coisa, se você plantar a rama na época certa, dá mandioca mais ou menos 50 quilos a batata. Pessoal, eu tô aqui, ó, botando no quente o Severino, porque já tem 3 anos que não mora aqui. Que eu falo, vamos plantar mandioca, Severino. Aí ele fala assim, não, ele não sabe até que dia que vai ficar aqui, que não sei o que, que não sei o que. Agora eu quero ver se ele não planta mandioca. Pessoal, você já viu plantar mandioca na sua região? A gente não planta, não é a rama. A mandioca ela apodrece, Creuza. Ah, meu Deus, Severino, vai acabar o calor. Não, vem pôr os pauzinhos no buraco.